você vai filmar pina, manda aí pinão, pina. Aê! Aê, oi! Tranquila, dá um sorriso pra ele na hora. Deu não, deu não. Cara feia, mano. Dá um sorriso aí. É isso? Como é que é que você fez? Faz aí. É, faz. Olha aqui, cacete. Dia 10 de fevereiro, teu evento? Não. Onde vai ser? Lagoa do Marinho de Maricá. Lagoa do Marinho. Que maravilha, hein? A partir das 9 vai ter outro lá que eu esqueci o nome. Pode ir lá que vai ser bom. Tá, deixa eu falar pra cá. A minha internet começou a falhar aqui. Era lá de baixo, lá. E tá começando a chover, ó.